Olá, minhas divas, sejam bem-vindas ao meu canal. Se você está aqui pela primeira vez, seja muito bem-vindo ao meu mundo. Muito prazer, eu sou a Edna e gostaria de convidar a inscrever-se aqui no canal. Então, eu já trago mais um tutorial, que é uma maquiagem super leve, com tons de laranja. Muito, muito fácil de fazer. Se você tiver interessado em saber como é que eu criei este look, qual é o nome deste batom maravilhoso, é só continuar ligada ao vídeo. Então, sem mais demoras, vamos começar. Antes de fazer qualquer coisa, eu começo sempre por hidratar os meus lábios. E eu vou hidratar utilizando o meu hidratante labial da Nivea. E se você quiser saber como é que eu faço as sobrancelhas, eu tenho um vídeo aqui no canal. Eu vou deixar o link aqui, ou vocês podem clicar na caixinha de informações para quem está a ver o vídeo pelo telemóvel, para ver como fazer as sobrancelhas. Então, eu vou aplicar o meu primer em toda a minha pálpebra, utilizando os meus dedos. E a seguir eu vou utilizar esta paleta muito, que é uma das minhas novas favoritas, muito, muito linda, que é a Vice da Urban Decay. E vou começar por utilizar a Sombra Biter. Vou aplicar por cima do meu côncavo, ou junto do côncavo para cima, com o meu pincel preto para côncavo. Então eu vou espalhar esta sombra. E a seguir eu vou pegar na sombra Delete e vou passar por cima desta sombra. Vou posicionar esta sombra bem junto ao côncavo mesmo. E vou esfumar ela bastante para não deixar uma marcação muito forte. A seguir, para dar aquele up e dar aquela impressão de que a nossa sobrancelha está bem feitinha, eu vou utilizar a sombra Discreet e vou utilizar ela como sombra iluminadora. Vou aplicar dentro da minha sobrancelha. E na pálpebra móvel, eu escolhi este tom de laranja que é muito lindo, meninas, muito, muito mesmo, que é o Flame. Vou utilizar esta sombra na minha pálpebra móvel. Vou aplicar a sombra dando leves batidinhas. E a seguir eu vou criar um delineado. Eu também tenho um vídeo aqui no canal onde eu ensino ou eu mostro como é que eu faço o meu delineado de uma forma fácil. Eu utilizei um delineador em gel e um delineador líquido. Vocês podem clicar no link aqui em cima ou consultarem a caixinha de informações, que vocês vão encontrar todos os links necessários de todos os vídeos que eu acho assim super interessantes, que vocês deviam assistir. A seguir eu vou aplicar já a minha máscara para cílios. Vou aplicar a minha máscara para cílios e vou começar a tratar do meu rosto. Eu vou começar por aplicar um corretor laranja, que vai servir para corrigir a descoloração. Descoloração são aquela disparidade de cor que nós temos no nosso rosto. Isso, e é muito comum mesmo em mulheres de pele negra. A descoloração, normalmente quando a gente aplica a base, se a base não tiver uma boa cobertura, acaba por ficar notável. As pessoas notam que tem certas zonas do rosto que são relativamente mais escuras ou mais claras. Então, para corrigir esta disparidade de tons, eu utilizo o corretor laranja. Eu penso que utilizo o corretor laranja. Então, se eu vou pôr no meu pincel Dual Fiber e com a minha base, que é Studio Fix, no tom NC50, vou aplicar por cima do meu corretor laranja. Eu vou terminar de aplicar a base sempre dando leves batidinhas, espalhando ela por todo o meu rosto. E a seguir eu vou começar a fazer a iluminação e o contorno.
Eu já fiz a aplicação dos meus cílios. Em breve eu vou postar também um vídeo a mostrar como aplicar cílios assim de uma forma bem fácil, sem qualquer instrumento. Então, eu tô a utilizar o meu concealer nas zonas do meu rosto onde eu quero dar um maior destaque e também para cobrir as minhas olheiras. Então, eu vou aplicar com o meu pincel língua de gato, espalhar pelas zonas do rosto onde queremos dar o maior destaque. E com a minha esponjinha eu vou esfumar este concealer na minha pele. Então, sempre esfumar os produtos dando leves batidinhas. Não espalhem o produto porque vocês podem acabar por tirar a cobertura ou não ficará um efeito muito bom. Então, seja produtos líquidos ou secos, né? Alguns produtos eu aconselho a aplicar sempre dando leves batidinhas porque assim vocês depositam melhor o produto na pele. Então, eu vou terminar de esfumar o meu concealer. E a seguir eu vou selar o concealer aplicando um pó. O pó que eu estou utilizando é da Black Opal. Ou da Black Opal, eu não sei como é que se pronuncia. Mas é isso aí, eu vou deixar o nome também na caixinha de informações. Então eu vou terminar de selar o meu concealer. E a seguir eu vou passar para o meu contorno. Eu vou utilizar a minha base da BH Cosméticos, que é um tom relativamente mais escuro ao meu tom de pele, para diminuir as minhas bochechas, diminuir um pouquinho a minha testa. E depois de aplicar, como sempre, eu volto a esfumar com a minha esponjinha, dando leves batidinhas. Eu vou terminar de esfumar a base para o contorno e vou começar a limpar os excessos de pó que eu tenho no rosto. Então vou limpar o excesso de pó que eu apliquei por baixo dos meus olhos, na parte inferior dos meus olhos, e vou selar também a minha base para o contorno utilizando um pó bronzeador que é o pó da NYX Cosméticos. Então vou reforçar o meu contorno. E para contornar o meu nariz, eu utilizo sempre um pincel bem mais fino, um pincel de esfumar, que assim as linhas não ficam muito visíveis, fica tudo bem mais suave, bem mais natural. Então você faz duas linhas na lateral do seu nariz, tem que ser duas linhas bem precisas, e voilà, tem o nariz diminuído. Na parte inferior dos meus olhos, eu escolhi utilizar o lápis preto porque eu adoro o efeito que o lápis preto dá nos olhos, mas se você não gosta, você pode substituir o lápis preto por um lápis nude. E a seguir eu vou voltar a aplicar na sombra de LED e vou esfumar este lápis preto que eu apliquei na parte inferior dos olhos. Então eu vou terminar de esfumar. E claro, vou aplicar mais máscara para cílios. E para terminar o meu rosto, eu vou utilizar o meu pó Gold Deposit, que é um pó iluminador, para dar assim aquele ar mais iluminado à maquiagem, dar aquele up, deixar ela bem top. Também vou aplicar este pó iluminador no centro do meu nariz. E o batom que eu escolhi usar hoje é o Vegas Volt. Ele é um batom laranja ou um batom coral. Muito, muito lindo, mas muito difícil de usar. E eu vou utilizar este batom com o meu lip gloss da H&M. Então, quando eu aplico batons mais coloridos, eu começo sempre por aplicar no centro e depois eu vou espalhando na lateral dos lábios para não ficar com aquele ar assim meio estranho. Então,
vou esfumar batom, vou misturar bem batom nos lábios. E este é o resultado da nossa maquiagem, super fácil de fazer, com tons laranja, muito lindo. Que acho que combina super bem com a pele negra, que toda menina devia usar. Então, é isso, meus amores. Este é o resultado da nossa maquiagem de hoje. Espero convidar a inscrever-se aqui no canal. E se você gostou do vídeo, não se esqueça de colocar um gostei e ver os meus vídeos anteriores para ajudar o canal a crescer. Se você gostou, não se esqueça de clicar em gostei, inscrever-se aqui no canal. Claro, acompanhar-me nas minhas redes sociais. Eu vou deixar todos os links na caixinha de informações. Um beijinho a você que me acompanha. Muito, muito obrigada a todas as pessoas que se inscrevem aqui no canal. E a você que assistiu ao vídeo, meu muito obrigada por assistir o meu vídeo.